passa no meu coração. Da juventude, parece, né? Da juventude, que era o mesmo pessoal que estava organizando. Aí, pessoal, olha a proposta do Balaiô. A proposta do Balaiô é justamente... A proposta do Balaiô é justamente ficar a cultura independente das casas. A gente fez um evento, o primeiro evento que a gente fez aqui na frente. Deu uma piscina aqui dentro, que a gente já estava com a... O palco ficou lá fora, né? É, foi o palco ficou lá fora. A gente já ia ter uma oficina, porque a moda ia ter uma oficina dele, ia ter uma mestra lá na Bahia, parece. E a ideia do segundo balaiô, que a gente estava tendo na reunião, estava falando de ser aí fora e... rolar mesmo se derrubar as casas. Cara. E Maria Ferreira. Pretinha, neta de deusas e filha de rainha. Não te envergonhes do nariz que tem, nem do cabelo ou da cor da sua pele também. Seu nariz é ancestralidade. Seu cabelo, sua coroa, é a cor da sua pele, digna de majestade. Sim. Tenho plena consciência da tamanha dor que envolve nossa alma quando somos preteridas. Ou até mesmo quando nos deixamos enganar por um destino que insistimos em tomar como nosso. E que no fim da história sempre acabamos sozinhas, tendo que limpar nossas próprias feridas. Apesar disso tudo, negra, não desacredite na força que possuímos estando juntas. Mesmo que chore, se esforce 10 vezes mais para alcançar o quinto ou sexto lugar da luta, não fuja nunca. Um dia os bons ventos me disseram que todos esses karmas, todo esse karma, poeira, vai virar. E nós, mulheres negras, crianças, donas de casa, voltaremos honestamente para o posto real que é o nosso verdadeiro lugar. Escuta que a gente vem fazendo, um quarto encontro já, dos anseios dos artistas, né, para com o nosso equipamento cultural, que é Polo Cultural da Estação. Acredito que não devemos jamais perder as esperanças e sempre lutar, porque uma hora eles vão ter que escutar a gente, aí a gente também tem que falar a verdade a eles, porque eles vão entrar em pré-campanha, vão entrar em campanha e eles vão pedir reunião com os artistas, então será a hora da gente também mostrar, vomitar para eles os anseios de nossa cidade. Pessoal, essa poesia, ela se passa no Abril pro Rock de 2014 e chama-se A Roda. O som era pesado, alto, extremo, extremidade. Os metaleiros rodavam os pés, mãos levantavam. O palco alto, os caras das bandas parecem os deuses lá no alto. Atitude, latitude, atitude. Aquele som era hino, as guitarras em perfeita simetria faziam um melódico zumbido. Riffs, basses, vocais, culturais, a roda fora crescendo, não acabara mais. Um cara dá porrada em suas costas, a velocidade aumenta a roda. Rodagem, calça de couro negra, cinturão de balo, pirâmide. E que assim sejas, cabelos compridos ou não, o rock and roll não faz distinção. Em sua veia mais extremas, death metal, e a roda aumenta, aumenta, aumenta. A música acabara, mas a roda não queria parar. Um metaleiro obeso com seus gordos braços leva os dois ao chão. Quase virar uma discussão, uma roda de cão. As meninas não estão mais, mas outro cai. Um cara nada a ver, penetra a roda, sai rodando e vai embora. Agora leva uma safanada, cara malicioso, só mirava na cara. Estava com mal intenção, alguém afirma, um cara desse não curte metal não. E agora mais discussão, mas tudo deu certo. A banda era o Walkman aqui de Caruaru, e salve o death metal. O cara levaram uma boa lição, lhe colocaram bem no olho do furacão, lhe deram uma verdadeira pisa. Só ideologia, o som terminou, o cara quase que desmaiou, rasgaram sua camisa, o cara não irá esquecer tão cedo como é o tratamento dos metaleiros, metal, a banda final termina, solitário salão, sem discussão, e agora é hora de pegar de volta aquela velha excursão, sentado na janela, do lado, o seu amor,
Lembrando a noite que ainda nem terminava, pensando no tal cara, mas que babaca, ponto. Eu não preciso da casa do PIF. O trabalho que eu faço dentro da casa do PIF, sabe onde eu posso fazer? No meio dessa rua aí. Debaixo de um pé de pau. No lixão. A casa do PIF são só quatro paredes que estão aí colocadas. A história da casa do PIF é outra coisa. A história que está aqui dentro é outra coisa. A história de vocês, velho, não se apaga mais na cidade. Aí cabe sim um movimento, eu penso assim, cabe um movimento onde a gente tente enaltecer não mais os ambientes. Isso aqui tá falido, mano. E tá fadado ao fracasso. Caruaru é uma loucura. É tipo, você tem um cachorro, ele pega a carrapato. Ao invés de tratar o carrapato, você mata o cachorro. É assim que funciona. E sempre buscar o melhor de cada um. Eu ia fazer uma coisa, ia fazer uma história que falava de um programa. Um programa era na Casa do Mestre. E aqui é a casa do mestre. Casa do mestre. Então ela dizia assim. É assim que se tira do chão. Da semente que é fértil e floresce. O saber que passa de geração para geração. Sem carecer nem de prova e nem de teste. É aqui onde se aprende o verdadeiro sentido da história. Entrando na casa do mestre. Por isso que o título é isso. Logo que me disseres a mim que aborte o dilema, não confunda os fatos da patologia humana, por favor. Ora, não venhas dizer quem é o sóbrio ou o mentecapto. Poeta é poeta, por quê? Compreendo, não. Por que rebentas as fibras do infinito? Deixas que ele ceda e caia bruscamente dentro de um líquido e desentale docilmente. Como essas meras palavras que saem de minha mente e garganta para o universo. O dorso carregador e impulso. Ainda diante os obstáculos, ele é um gênio. Fruto dos organismos e da realidade real. Essa nobre entidade. Haver uma badalação de ervas que pulsionam as veias dessa mente. É um incenso. Para que ser tão direto? Para que questionar? Em outras palavras, sou amante, com receio de tudo e sem receio de nada, buscando prosperar.